Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou me gravando aqui a série que eu expliquei lá no vídeo, meu de aviso. Esse jogo Machinário, não sei como fala, mas a gente vai começar aqui. É a série, então bora lá, tá para iniciar. Nossa, muito bom. Oxi, do nada. Acho que o Dios é jogador do jogo, o bichinho passa andando ali. Vamos lá. Ok, como é? Estou andando para onde? Meu Deus do céu! Olha lá! Eita! É tipo um ferro velho! Tipo um ferro velho assim, olha! Ali eu! Que isso? Eita! Esse aqui! Eita! Ah, tipo um ferro velho! 2050! Eita, e agora? Eita! Você pode ser a chapéu de objetos impressionantes, na cama de um robô. A qualquer momento você pode tocar na cabeça do robô para aumentar o número de seus pontos. Ah, tá. Tá aí, move ele. Onde é o inventário? Não, para comprar fogo não. É aqui. Cadê? Cadê que deu rápido? É que eu posso usar? Meu Deus do céu. O jogo. Ai, morri. Tá. Vamos lá. O jogo é mal legal, parece. Ah, cansei desse jogo. Eu cansei desse jogo. Sai desse jogo. Tá. Sim, mas como dar uma coisa pra ele? Vou dar uma coisa pra ele. Aqui. Pera aí, será que eu tenho que tocar no rato? Esse rato aqui. Pessoal, tá muito difícil esse jogo. Você não tem dica? Aqui, dica. Dica! Tá. Tá vendo. Mas como move o rato? É o rato também. Tá. Como se mexe? Pessoal, daqui. Depois. Pessoal, eu volto com vocês já já, viu? Vou ver como se mexe esse rato. Ou é o rato e esse boneco, tá bom? Ok, agora eu tenho que mudar esse boneco para esse rato. Aí ele demora. Aê, gente. Deixa o livro de guia. Ok. Ah, e agora? Que boqueta!
pra jogo, não. Baixar o volume pra eu escutar, pra vocês me escutar. Eita, será que eu posso passar também? Oi, Tadeu! Tá! O que eu faço agora? Pode abrir a alavanca pra mim, seus anéis? A bosta faz. Mas você é um robô! Oxi! Vai que... Vai, meu irmão, vai. Abra a faca pra mim. Abra a coisa. Ah, que legal. Eu caguei pra você. Eu tô muito baixinho. Tá, peraí. Ah, tem como... Ó, oh, tem um negócio ali, ó. Peraí. Será que eu vou fazer isso? Não. Olha. Tá, pera aí. Tem uns pássaros ali. Ok, acho que tem que fazer alguma coisa. Pera aí, pessoal. Como eu sou novato nesse jogo, eu tenho que pesquisar pra como passar isso aqui. Pera aí. Nem fumar, pelo amor de Deus. Sabe, tá, como eu sou novato, tem que precisar quanto pra eu passar essa fase. Então eu vou ter que precisar. Ah, pessoal, sei como é agora. Você tem que pegar esse cone aqui, ó. Esse cone aqui, ó. Você pegou esse cone. Aí vai jogando fora. Joga fora, joga fora, recusa. E tem esse balde. Tem um balde aqui. Agora lá. E o que você faz? Ok, peraí. Ah! Nossa, ficou azul. Agora você pega esse aqui e joga lá também. Aí pronto! E pronto! Pronto! Agora, peraí. Vamos escalar? Ah, tem que escalar. Peraí. Pera, como pega essa escada? Será que está grande? Peraí, volta, volta, desce. Ah, sim, peguei. Ah, você precisa sim, tem que descer pra pegar. Sobe de novo, aí pega. Aí, ó. É uma escada, uma escada. Vai. Pipu. Agora sobe. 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 Acho que tem que agora usar um negócio.
Peraí. Eita. Aí. Aí tem que usar cuidado, não? Não, peraí. Eita. Ah, desce, desce, desce. Desce, querido. Desce, como desce agora? Tem que descer. Ah, mas... Tem que descer. Peraí, pra como desce agora? Então agora que eu lembrei, você tem que pegar essa lâmpada aqui, ó. Pra ter que ficar grande. Acho que tem que ficar grande, pega essa lâmpada aqui. Aí, meu Deus do céu. Aí o que acontece? Você pega essa lâmpada. Aí, peraí, tira o chapéu. Tira o chapéu. Isso. Isso, agora pega a lâmpada. Pega a primeira lâmpada. Pegar o chapéu, acabou. Que rapaz! Agora eu posso casar porque eu sou um guarda. Cadê? É isso. Bora lá, gente. Ó, filho. Anda com você se abaixar? É isso? Você vê que tá andando assim? Acho que vai ter que fugir, né? Eita! Eita, como é que você quebrou? Ih, agora? Tem como passar aqui? Pera aí. Tem um negócio aqui, agora subir aqui. Ah, subi. Ah, tá a alavanca. Hã? Ah, entendi. Vai, vai. Vai! E agora, pessoal? Vou fazer isso. Isso é muito difícil. Então, pessoal, a parte vai ficando por aqui. Então, a parte vai ser lançada na próxima semana. Então, fiquem ligados. Então, se gostou dessa série, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative sempre as notificações. Então, tchau, gente!